rapaziada, Bocão GFM 001, vou iniciar mais um vídeo pro canal. Continuando o mesmo dia aqui, tava gravando o vídeo do Pretinho. Aí vou gravar meu dia a dia aí, pessoal aí. Síndrome já tá ali, né? Já sentou no meu colo. Faz entrega aqui, fica dirigindo. O Thiago ali dá uma tocadinha na rodovia. E bora botar pegada, né? Alô, galerinha do meu agrado, é nóis. Tá aí então o vídeo do Pretinho aí, no vídeo anterior aí. Não vou ficar falando nos vídeos aí o que que é, o pessoal vai ter que ir lá e ver aquele vídeo, né? Toda a realidade um dia foi sonhada. É nóis, Timba, tá procedência aí. Dia, galerinha do meu agrado. Vai nós aqui, massinha, viu? Pegada não pega, botando pegada na patinete, o couro comendo. Amanheceu, né? Sente só, doutor. A vista do meu escritório. Puxadinha, Gugu? Vamos trocar de braço, né, meu velho? Se liga o cara arredando. Ah, mãe, cara. Cacharia estralando, meu velho. Ó, massinha. Olha os cachorros. Sai, cachorro! Fita a pé! Certeza de verdade, meu velho. Mais um dia aí na fé, graças a Deus, né, meu velho? Contratinho assinado, se Deus quiser, final do dia aí para finalizações. Sai, cachorro! Vida peste! Certeza que é o PH 20. Que tios elegante. Olha que vista que eu tô vendo, meu velho. Ah, vou entrar aqui. Ó. Eita, pô. Ah, vai eu que bem massinha, viu? Nada mudou, meu velho. Mama, mototáxi, meu velho. Meu Deus, se o dono desse capacete vê esse vídeo. Ele vai me matar. Esse grosso do patão não vejo isso não, viu? É. Olha a toalha que o cara passou na poeira, toalha. Nada, estranho. Troca o para-brisa, ô segurança, porque não tem jeito não, meu velho. Aí. Tio Cindo me roubou a patinete. Vai, velho. Também é pra fazer entrega na trabalheira, porque vai virar as esquinas. Caminhão bituco pra ficar andando dentro de cidade, Nossa Senhora. Aí você alinha o caminhão. Você vem e faz entrega duas vezes, mundo vai de esquina pra virar. O caminhão tá tudo desalinhado, não aguenta não. Os tirantes desse tamanho, caminhão com muita mola pra fazer entrega, não tem jeito não. Olha lá.
Ei, Rick, seu cabelo tá tudo bagunçado, hein? Sinal de quem tá trabalhando, né? Bora os meninos. Tio Cindo, podia errar umas 10 marchas aqui agora. Esses meninos tá vivendo errando marcha. Vamos ver. Voltou. Até agora tá tudo certo. O trem vem de ponta. Agora tá tudo certo. Quer ver? Bota mais. Ficou com medo de botar. Ficou com medo de botar a terceira. Agora ele botou na minha orelha, véio. Sem dó. Aí, chegando nas esquinas, os carros parados, você não viu? É verdade. Obrigado. O povo fica parando os carros perto das esquinas. Tem um aqui, tem outro na esquina de lá ali. Não vai dar certo. Eu tô sem dó. Calou minha boca. Valeu. Boa tarde, galera. Boa noite, bom dia, boa noite. Boa tarde. No grau novamente. Nada mudou, viu? Focamento, hein? Essa aí é a tal da modernagem que vocês falam? É, certeza. Deixa eu filmar, eu tive que pegar o telefone. Lógico, aqui, vem cá, aqui meu truco aqui, ó. Roubei ele do pai e da mãe dele aqui, ó. Tá, vai botar agora. Canal, manda um salve pessoal aí, meu. Salve, galera. Todo dia nós vem cá na terra dele aqui, ele vem cá ver nós. O pai dele que gosta mais de nós que é dele. Eterna. É, aí, galerinha, ó. Pra dar o Lux falou que vai mandar umas novidades pra nós aí. Patinete com as carretas. Vamos ver se é as lanternonas aí. Vamos ver o que que é. Tipo alto, só que mais alto, né? Finalizações. Sapatinho levantado em busca da bodega do Capa 10. Quase. É tocando o grau do Aeraldo. Aí, rapaziada, então é isso aí, finalizar mais um vídeo pro canal, né? Chegando agora das entregas, cheguei em casa que fui mexer em algumas coisas aqui. Separando os adesivinhos aí pra pregar no patinete lá no vidro lá. A gente vai estar indo no encontro lá em Uberlândia lá, se tudo der certo, né? Aí tudo, eu peguei as cartelas que tem os terrebocão. Aí no site da loja GFM, o Instagram da loja GFM, você encontra. Loja GFM, que é o Instagram. Aí. Meio bagunçado o cabelinho. Dia inteiro trabalhando, né? Saí de casa, era 3 e pouco da manhã. Agora já é quase meia-noite. Aí. Ó o patinete aí, ó. As carteiras do canal, do Terbocão. E aí, galerinha? A gente vai precisar de chapéu aí, marcado, original, aí pra vocês verem. 10 anos de garantia esse chapéu aí, tem lá no site da loja, no Instagram da loja GFM. Que tá meio vazio aqui, que eu dei uma abastecida nas lojas aí, né? E ontem eu peguei
Esses sacos aí, ó. Aí. Tudo pra tá separando aí as, os produtos. Loja GFM fez uma surpresa aí esse final de semana aí. Fez uma promoção da blusa de frio. Aproveitou que deu um friozinho. A gente até deu uma secada nas blusas de frio aí, ó. Tinha feito 800 blusas de frio, mais ou menos. Aí agora só tem essas aqui pra finalizar. Tem bermuda, pessoal, ó. As camisas, garrafinhas, touca normal, touca do Chaves, bolsinha, tipo necessaire, camisa feminina, camisa masculina, camisa pra criança. É verdade. Deixa eu ver o que mais. Chaveiro, adesivo, bandeira, carteira de adesivo, gosto que eu mostrei pra vocês aí. E várias outras coisas aí. Tapete do GFM que fizeram lá na loja do GFM. Quem tiver interesse em produto do GFM, só tá acessando o site www.lojafm.com.br ou o Instagram da loja GFM. Falou, galerinha? Então é isso aí. Não se esqueça de dar seu like, curtir, compartilhar com os amigos, se inscrever no canal. Tem muita gente que tá assistindo os vídeos aí e não tá se inscrevendo no canal. Tem que se inscrever no canal, hein, galerinha? E ativar as notificações. Tamo junto. Até a próxima. Timba!